Santiago, acordada por las partes juntas en esta vila neutral de Compostela, me distrean dos espadas longas, escogidas para que mi Dios me levantase, o que sí, dos adagas de rondela, que ayudan en protección de otras armas con poderes con deles sair a voto na questa praça. Saber de todos que fica proibido errar, ocupar, entrar na praça ou de qualquer forma ajudar algum dos combatentes, com pena de morte no momento, com a corda ou com o ferro. Juntem-se ora os combatentes, assim vem de ideia e serem testigos da justiça. Montoya. I'm gonna kill my father. Prepare to die.